Moro, bom dia, moro, bom dia. Vamos começar. Vamos um dia mais que nós aqui na Heartbeat. Danke um dia mais para nós que mais que está tem boca. Vamos começar. Shonan, abetrobe, fitness, segaremi, Heartbeat, vamos começar, vamos começar a solução. Lúbida, bel, chete 40, no bem, no meio dos dois. Vou pôr a informação riba, tudo problema. Ok? Manson, Angie, nós vamos com a gente que bovo lecama, abençoe a culpa riba. Total body, arriba, me dando um par de exercícios, trobe, diz para nos refresh nos memory, nós vamos usar, nossa paz, dor e assim nada no gosto, e eu pendo com a cora máxima para nós, e nós vamos fazer fácil. Ok, nós vamos começar com o peito por mim. Antes de virar para o espelho, uma, vamos ver, nós estamos lá, nós estamos para. Mamba de curva, nós temos que ser mais estreito minha arriba, volte, manco, para estudar, e ser milagre. Um, de maneira aqui, vou também estar rala, full e peito, a lê cera, de maneira, vou treinar arriba, a lê cera, ok? Vou trabalhar outro, menino, dia 5, biá. Mas eu vou pôr, preferível com peso, mas se você não peso, eu vou fazer 100 mil biá, bota Gatorade, bota Maggi, bota líquido desse, cabelo, que gudá, onde é que eu vou fazer, né? That's it, esse é o pecho. Nós estamos para a shoulder. Antes aqui, tem banda e de lante, tu duas bandas, aqui, lante mão, um de lante para trás, that's it, barback, cambia outra banda, um lante para trás. That's it, banda trove, whistle, and up, mirei. Cover the water coi, dois de um biança coi, dois cos. Começar, solução perfeita, senhor, não ficou fácil. Mas é muito aqui, não. Quando é que está combinando? Se tem, perde. Não é que está, você me diz, não. E aqui, três meia hora, vou estar claro. Ok, não é antes. Nós é coi, escolta, nós vamos coi, lomba. Antes, saco estreito de lante, lomba estreito. Bebo, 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 antes, não. Já, antes, arranca bem de lante, arranca bem de trás. Uno, lomba, arranquei. Trouxe minha massa. Tem uma hora. Cubo, não tem. Os pesos de mão, bota aqui. Dois, clenco. Kiko, cubo, que? Em que tem uma mão, arranque com o bilhete, você vai nos cinco treinos de body. Então, se não quer, não, me põe esse peso, me vira bodybuilder. Muito ar. Bodybuilder, não. Você quando vai me dar treino, tem que me vira bodybuilder. Me manda isso, basta peso, mano. Ok, that's it. Nada para, não. Nosso banco. Bicep, braça. O único que eu vou dar assim, é doble mão, bem arriba. Vai, back, back. Uno. Vai, back. Dois. That's it. Bicep. Por dia não me esteja assim, que mesmo treino não tem mais tanto, assim, nada. Te ajudava de um dia completo. Claro, né? Tricep. Que é tudo dos pesos. Vai estreito lá, né, mami? Isso é lá. Então, o que eu vou dar assim? Doble mão, elbow seca, vai lá. Uno. Tricep. Fácil, fácil, não um problema. E aí, nós está. Total body show, nós estamos mesmo, nós estamos aqui. 3, 4, ufenem. Nós estamos inteiro, nós estamos bovolecham. Total body arriba. Kaki, kaki. Claro, vai caia. Tanha, etc. Show, nós estamos mira. Coisa que depois fácil. Nós estamos aqui, derral, não. Mita queda, usa a palavra fácil. Nós turpo assim, não. Não tem impossível, curva tem curva. Assim, algo que eu não me sinto culpa de saúde. Heartbeat! Vou lugar para perto. And you thought he was cute before. Look at this peacoat, tell me he's wellness center heartbeat. Get your heart beating.